E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Shermont, aqui é o curso de guitarra online, tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar de um riff bem bacana de uma música chamada Carry On Wayward Son, da banda Kansas, né? É aquela banda que tem aquela música famosa que é o Dust in the Wind. Dust in the Wind, I'm just Dust in the Wind. Não sei a letra direito, mas essa é a música. Mas antes, por favor, se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho de notificações. E se quiser conhecer e fazer parte da família do curso de guitarra online, tá aqui o link na descrição. O primeiro link da descrição, cursodeguitarraonline.net. E o canal chegando a 10 mil inscritos, eu vou sortear esse pedalzinho aqui da Tone Box. Beleza, gente? Então é o seguinte. Vamos falar dessa música chamada Carry On the Wayward Son. Ela tem um riff, né? Que ela é isso daqui, ó. E ela é bacana de tirar, né? Então uma coisa que está baseada aqui, ó, na pentatônica de Lá menor. Pode pensar na penta menor 6 de Lá menor, né? Não, esqueci agora. São mais ou menos nesses acordes que eu tô tirando a música agora, mas achei interessante de passar pra vocês esse riff aqui, né? Tirando a música ainda agora, então me perdoe se tiver algum acorde errado. Mas ela começa todo mundo fazendo essa convençãozinha, né? Aqui, ó. Coisa que eu sempre falo, tá tudo relacionado com o quê? Com os acordes. Ó, começa com Lá menor, aí depois vai pro Ré, ó. Aí aqui é o Ré, Sol. Ré, o Ré e o Sol fazem parte do acorde de Sol. Ré, Sol, Fá sustenido, Ré. Ré, Sol, Fá sustenido, né? Tá sacando, ó? Lá menor, notas do Lá menor. Lá, Sol, Lá, Dó. Lá, Sol, Lá, Dó. Lá, Sol, Lá, Ré. Aí depois. Mi, Fá, Mi, Ré, Dó. Aí vem. Ré, Sol, Ré, Fá sustenido. Que é o Ré. Tá sacando? É assim que a gente constrói riffs, é assim que a gente constrói solos, é assim que a gente pensa nos arranjos das músicas. Tá legal? Esse é o caminho. Mas se quiser conhecer mais como é que funciona de verdade isso aqui tudo, vamos fazer o curso de guitarra online que aí eu consigo te ajudar melhor. Beleza, gente? É isso aí. Um abraço e até o próximo vídeo.